Olá galera, tudo bem com vocês? Sou Jefferson, PO2 Papo Anctiário, e você está aqui no canal Manual do Rádio, o canal que mostra mais novidades para vocês aqui do mundo tecnológico. Hoje é dia 13 de julho de 2024, tá? E esse ano a Icon celebra aí seus 60 anos de idade. É, a gente tem falado muito aí, né, nos grupos de Daystar, nas repetidoras, principalmente no Refletor 18 Charlie, o que a Icon ia aprontar com a gente aí nos aniversários de 60 anos, né? Eu tive na feira lá em fevereiro, na feira de Orlando, não mostraram absolutamente nada. Conversei com o Ray, e o Ray falou que se eu quisesse ver alguma novidade, eu teria que ir para Dayton. Assim eu fiz, fui para Dayton, cheguei lá, tem um vídeo aqui no canal mostrando a feira de Dayton para vocês. A única coisa concreta que eu vi, ó, foi isso aqui, ó, boné novo de 60 anos. Tinha um protótipo lá de um rádio todo desmontado e, enfim, não mostrou nada, absolutamente nada. Acho que mostrou um receptor lá novo, eles estavam mostrando lá, né, era novidade, mas relacionado aí à comemoração aqui dos 60 anos, a gente não viu nada a não ser o protótipo lá que estava dentro de uma caixa envidraçada, todo desmontado. É, eu achei que seria uma puta sacanagem não ter um HT de 60 anos, né? A gente vem falando com isso há mais de um ano, a gente vem batendo papo no refletor sobre isso. Eis que, dia 12 do 7 aqui, saiu, né? A Icon oficialmente lançou aqui, ó, o lançamento do 52 com aniversário de 60 anos. E eu acordei já no dia 12 com mensagem do Léo, o Papa Uniforme 2, Romeu Lima Golfe aí de Campinas. Aquele abraço, Léo. Cabra bom aí, ó, ativo em Daystar, C4 FM no mundo digital. E aí, a partir dali, eu comecei a investigar e, de fato, a gente vai ter essa novidade aí. Então, vamos dar uma olhada no que os caras aprontaram, vamos ver se bate aí com o que a gente imaginava, né? Eu sempre falei que o 52 obrigatoriamente viria aí com o USB-C e já veio aqui logo de cara, ó, com Bluetooth melhorado, né? E o conector tipo C, tá? Então, o que a Icon fez aqui? Ela fez igual ela sempre fez, né? Sempre fez, não. Vamos lá. No aniversário de 50 anos da Icon, ela lançou o 51 Plus e lançou o 51 de aniversário, 50 anos. Eu tenho aqui, ó. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Então, não foi muito diferente aqui o que a Icon fez. Ela lançou o 52 Plus, né? E lançou aqui o 52 de aniversário, que, cara, ao meu ver aqui tá a coisa mais linda, né? Ele tá no com corpo metálico, né? Cor metalizada, né? Uma faixinha vermelha aí. E é o que vai ter aqui de especial. Tá, geralmente, pessoal, desse rádio aqui, ó, do 52 Plus para o 52 Plus de aniversário, só muda esteticamente alguns detalhezinhos, né, que ele vai vir escrito aqui. Provavelmente também a tela de boot dele vai subir com o ícone de aniversário, que eu vou mostrar para vocês aqui no 50. E ele vem com alguma coisa aí que diferencia, uma caixa diferenciada e às vezes um opcionalzinho aqui que só vai vir nele. Então a gente cogitou bastante coisa aí, como é que vai ser esse rádio, vai vir com USB-C, isso é fato, a gente esperava ele com Wi-Fi, parece que não veio, mas veio com o Bluetooth melhorado. E uma coisa que foi anunciada aí bem legal é que ele vai fazer aí o modo terminal por Bluetooth. O que seria isso? Se você tiver um celular com Android, né, já foi confirmado que para o Android ele vai funcionar, não haverá necessidade de um hotspot. Por Bluetooth você vai conseguir falar ali legal. Então, a Icon tem o prazer de apresentar aqui a versão A e a versão E do rádio Europa, né? Comemorando aqui os 60 anos da Icon, e vai lançar ao mesmo tempo aqui a versão A e E Plus. O Plus vai ser o de mercado, tá? O Plus vai ser o rádio de mercado, ok? E aqui
a versão de aniversário, que vai ser uma versão comemorativa, vai ser limitada. Eu já li aqui antes de abrir esse vídeo para vocês, vai sair 2.400 unidades desse rádio, que será lançado aqui, ó, o schedule deles vai ser pro verão de 2024. Então, quem quiser esse rádio aqui, já corre, aproveita aí. Se quiser pegar comigo, já faz reserva. Eu vou ter o meu exemplar aqui e vou trazer algumas unidades. Serão poucas unidades, ó, tá escrito aqui embaixo, tá? Serão produzidos apenas 2.400 unidades no mundo inteiro. Então, ok, esse rádio, ele mostra aqui que ele vai ter um corpo brilhante metalizado. Olha que foto linda, tá? Ele vai vir com essa fitinha exclusiva, tá? Olha o detalhe da fitinha de couro com um botãozinho ali. Isso aqui vai ser exclusivo, ó. Costura em vermelho. A caixa também, olha só como que vai ser a caixa dele. Certamente, tá, pessoal? Esse modelo já por vir com USB-C, não é nem uma questão de ter USB-C ou não, o mercado já está forçando para isso. Certamente até o próprio 52 Plus já vai vir numa caixa menor, sem carregador de parede, como é os celulares hoje em dia, e também o ID50, tá? O ID50 ele já vem assim, uma caixinha mais flat ali, né? E sem carregador. Ou você carrega ali por USB ou compra uma fonte externa da Aiko. Cara, é a coisa mais linda. Passei o dia inteiro pensando nesse rádio. Não vejo a hora de pegar o meu. E vamos aí, quando chegar eu vou compartilhar aqui para vocês, tá? O 52 Plus teve um upgrade com relação ao 52 normal no modo terminal e no modo access point, que antigamente precisava de um cabo para fazer conexão com dispositivos Android, tá? E agora ele vai fazer via tecnologia Bluetooth. Ele está dizendo aqui que ele vai ter duas funções do modo terminal, aliás, dual operation, né? Pode ser que você consiga estar em dois perdão, em dois refletores ao mesmo tempo. Então, não sei como isso vai funcionar. Quando chegar na mão aqui, a gente vai fazer unboxing, review e mostrar, tá? A operação repetidora agora é possível. Enquanto você opera o modo terminal, você pode rapidamente chavear entre regular operação via RF normal e o modo terminal. E aí ele me fala aqui que mais sobre a conexão USB. O terminal foi mudado de micro USB para USB-C, que é uma evolução, né? Porque você vê o 50, que teoricamente seria inferior ao 52, ele já vem com USB-C, né? Então não é nenhuma novidade que esse rádio sairia como Plus, né? Nomenclatura Plus, a gente discutiu bastante com USB-C. E agora a gente vai ver aqui as novidades que vêm como vantagens aí pelo fato dele ser Plus, tá? Plus e aniversário vai fazer a mesma coisa, é o mesmo rádio. O aniversário é uma edição especial, então vai ser uma edição para colecionador, é lógico, né? Eu mesmo vou comprar um para mim, mas não vou ter coragem de usar. Sair com ele na rua, jogar, enfim. Mas é o mesmo rádio, tá? Então as funções novas dele aqui, declarada pela Icon, quais são? Wireless Bluetooth, né? Conexão com Android. Quando estiver usando o modo terminal e o access point, tá? Isso aqui vai ser legal. Pessoal, celular no bolso, HT na cintura e sem ter que carregar hotspot. Isso vai ser muito legal. Dual operation of terminal mode and simplex repeater operation. Eu não creio que ele vai fazer os dois terminal ao mesmo tempo ali, duas. Pode ser que sim, né? Mas eu entendo o dual operation aqui. É igual é no Kenwood. No Kenwood eu consigo fazer na banda de cima o modo terminal e na banda de baixo repetidora ou simplex. Eu acho que isso é o que eles querem dizer aqui, né? Operação dupla do modo terminal e modo simplex. Não sabemos ainda, mas eu não me lembro se no
52 versão normal, ele faz o modo terminal e uma banda RF. Pode ser que não, tá? Não tem aqui para confirmar, mas se está como novidade, é muito provável que o 52 normal não faça, tá? Conector USB-C que é muito mais versátil, é óbvio. É que eu sempre falei desde que começou isso aí, é muito bom ter um rádio recarregável por USB, porque qualquer lugar que você chegar vai ter um carregador. Chegou na casa de um parente, um amigo, ó, HT acabou a bateria, empresta o carregador do celular, pluga ali e pronto. E é rápido, viu, pessoal? Isso aí me surpreendeu. É, as funções são compartilhadas com ele, né? É o que a gente já está acostumado. Comunicação a longa distância usando a rede de repetidoras, o modo terminal, envio de mensagens, né? Mensagens e texto lá com o aplicativinho, recepção simultânea, VV, UV, DV, isso aqui é legal, escuta DV dos dois lados, coisa que o 50 não faz, tá? Você pode escutar duas repetidoras ao mesmo tempo aqui, coisa que com 50 não faz. E o waterfall, né? Que é a famosa cachoeira, tá? Então aqui a gente tem as letrinhas miúdas que diz que o modo terminal e o access point estão disponíveis apenas para os modelos compatíveis com RSRPT3 Gateway. Pessoal, isso aqui já deu uma desanimada, tá? Porque quem tem Icon sabe que é uma nhaca esse aplicativo aqui de terminal original da Icon. Eu mesmo nunca consegui funcionar. É, funciona, tem que direcionar para um repetidor, enfim, não é legal. Mas eu creio que o Blue DV já vai mostrar serviço aí e fazer que nem ele fez para o Kenwood, que dá uma liberdade total aí para a gente navegar na rede inteira, tá? Envio de mensagens requer o software opcional, tá? Que tem para o iPhone e para o Android. Ele requer, tá? Tem que estar com um SD card inserido no HT ou um cabo USB para transmitir imagens, que isso aqui a gente descarta, né? Vai ser tudo feito por Bluetooth. O software RMS 3A requer ser instalado no Android. Beleza. Então vamos lá. Aqui é o visual, né, do rádio, que são as novidades aí que eles informam, né? Vamos ver aqui o que que vai ter de mais informações aqui para o 52A Plus, que é o de aniversário. Pessoal, esse rádio vai assumir o lugar do 52, o A normal. Então, o tópico do vídeo aqui é falar do aniversário, que vai ser uma edição exclusiva. Porém, recursos não vai ter nenhuma diferença de um para o outro. Então aqui logo de cara, ó, ele já fala que é uma edição limitada, um momento premium com a peça especial. Eu não vou dormir bem enquanto não pegar um rádio desse na mão. Isso é um fato, tá? Que a gente tem a foto dele aqui, ó. É lindo, né? E dá até a impressão aqui do knob ser metalizado, ó, muda um pouquinho a cor aqui, mas o rádio é a coisa mais linda. Quem tem o 50 de aniversário, eu vou abrir aqui e mostrar para vocês. Tinha um presente que eu acho que era muito mais útil do que esse hand strap aqui, nessa cintinha, porque ele vai vir com o diferencial, pelo que eu entendi, vai ser essa fitinha aqui, ó, que vai ser exclusiva e óbvio a cor do HT. No 50, no 51, que eu vou mostrar para vocês, a gente tinha uma antena, tá, diferente. Então ele está falando aquilo que eu já falei, que ele tem uma pintura metálica brilhante e vem com a cinta exclusiva e o logo de aniversário. O modelo de 60 anos oferece uma produção limitada de apenas 2.400 unidades no mundo. Pessoal, olha a dica. Quer esse rádio? Reserva, fala comigo. Quer esse rádio? Não perde tempo. 2.400 unidades no mundo. Apenas 2.400 unidades vão ser produzidas. E quem tem, tem. Quem não tem, vai ficar chupando o dedo, tá? Ele vai vir nesse formato aqui, ó, com hand strap, caixinha e nada mais. Uma cor luxuosa, olha só aqui o detalhe dele, ó. Parece que o knob inferior acompanha a cor do rádio, e o de cima é preto, né?
Sacanagem, podia ser os dois da mesma cor, fica, dá um pouco de impressão de ser montado em um Frankenstein, mas a gente vai ver isso daí na prática. E o que que eles falam da fita? O que que tem de tão especial? O rádio vem com uma fita especialmente desenvolvida para um rádio de 60 anos. Essa sim é um adicional elegante, né? Com toque de exclusividade, fazendo isso ser uma adição perfeita para um rádio de 60 anos. É feito de um couro sintético durável, né? Vamos ver até quando vai durar. Ele é resistente ao uso, né? Talvez suor, essas coisas aí. Então tá dizendo que vai ser uma peça resistente para usar outdoor. Eu não vou usar. Eu vou guardar isso aqui como uma peça de coleção. Demonstração, quando for para os eventos aí, alguém quiser ver, eu não vou usar um rádio desse no dia a dia, me desculpe. Até porque aqui no Brasil a gente sabe a dificuldade das coisas e é uma peça teoricamente aí rara, né? Então, o rádio de 60 anos vai ser entregue em uma caixa exclusiva, tá? Com o logo, ó. Você vê que a caixa é diferenciada, com o logo impresso em vermelho. E ele te dá aqui, tá dizendo que esse pacote te traz uma sensação especial ao abrir, que eu vou abrir um com vocês aqui no canal muito em breve, se Deus quiser. E esse design foi desenvolvido apenas para um rádio de 60 anos, o que o torna único, verdadeiramente único, tá? É isso daí que vocês estão vendo. Olha que coisa linda, pessoal. Isso aqui de fato é uma peça de coleção, né? Não tem como falar ao contrário, tá? Tem a página deles aqui. Vamos ver o que que tem aqui de details pra gente fazer talvez aqui comparativo, né? Ele segue aqui IPX7, né? Resistente à água, mas eu não confio, tenho meus motivos. Funções aqui melhoradas, né? Aqui no dual mode, multifuncional digital, nada de diferente. Se você está aqui, isso aqui é legal. Se você está aqui no meu canal e não conhece o D-Star, esse desenho ele é bem legal porque ele representa como funciona uma rede D-Star, tá? No primeiro cenário aqui, o que que a gente tem? Uma repetidora, tá? Uma repetidora, um usuário aqui no ponto A. Ok? E aqui seria o usuário no ponto B. Ambos se comunicam de qualquer extremidade da cidade, ponto a ponto, sem depender de internet, ó, ponto a ponto. Porém, a repetidora, ela está linkada aqui à internet, ok? Mas todo mundo fala, ah, rádio digital depende de internet. Não é bem assim, tá? Então, vamos supor, numa grande capital, no topo de um prédio, a gente tem uma repetidora. Duas pessoas podem se comunicar de uma extremidade à outra, ok? Com HTzinho na mão, sem depender da internet, tá? Isso é um repetidor, ok? E aqui a gente tem um chamado gateway, né? Que funciona como? Aqui a gente tem a repetidora, uma controladora e o rádio. O que acontece? Todo mundo se comunica também entre si dentro desse site aqui, ó, dentro desse campo. Sem a internet é possível, tá? Depois eu vou falar aqui da internet. Aí o que que a gente tem aqui, ó, que é bem comum, o simplex. O que que é o simplex? Ponto a ponto. Então duas pessoas que estejam dentro do alcance conseguem se comunicar em D-Star sem depender da internet aqui para nada, ok? Aqui a gente tem um gateway, né? O gateway não é uma repetidora, seria tipo um link, tá? E agora aqui a gente tem o modo Access Point e o Terminal Mode. O que acontece? Qual que é o papel da internet nesse cenário aqui? Através da internet, aqui ó, na internet eu vou ilustrar como se fosse nosso refletor, refletor 18 Charlie, tá? Então digamos que todo esse ecossistema está conectado aqui à internet. Então a pessoa que está aqui em um ponto da cidade, usando este repetidor, tá? Tá usando este repetidor, veja bem, ó. A repetidora está conectada ao gateway. O gateway seria aqui a internet. Então a pessoa está aqui, ó. Ela e a repetidora.
Ela, quando faz a transmissão, esse sinal trafega pela internet e sai para todo mundo aqui, ó. Então, se eu estou nessa repetidora aqui no ponto A, vamos dizer, São Paulo, por exemplo, e aqui tem uma pessoa em Ribeirão Preto, ela vai acionar essa repetidora, cair no gateway e vai sair aqui para mim em São Paulo e para todo mundo que está conectado na rede e vice-versa, tá? Então, o papel da internet é fundamental, mas não é único e exclusivo. Aqui é o modo access point. O que seria o modo access point? Você chega em um lugar aí, numa casa de campo, etc. Você conecta o seu rádio a um celular ou a um computador, tá? Conecta ele. Ele vai conectar-se à internet aqui, que no modo figurado eu me refiro ao refletor 18 Charlie. Ele vai se conectar aqui, tá? E o rádio passa a ser um ponto de acesso e você sai com um HT menor aí, um HT mais barato e vai ali para a beira da praia, para onde quer que seja, usando aqui o seu access point via rádio, tá? De rádio para rádio. E o modo terminal, que agora vai ser por Bluetooth, o rádio conectado ao celular aqui por Bluetooth ou cabo, tá? E o celular conectado aqui à internet, ou seja, todo mundo aqui nesse ambiente, nesse cenário aqui, consegue se comunicar. Caiu a internet? É óbvio, esse daqui já não vai falar com mais ninguém. Esse daqui não vai falar com mais ninguém, tá? Esse aqui vai falar com quem tiver ao alcance da repetidora. Esse também vai falar, ó. Quem tem rádio base, quem tem portátil, vai se falar entre si. E aqui também só vai se falar entre si quem está sintonizado na mesma repetidora. E aqui não precisa explicação, que aqui é um simplex ponto a ponto, tá? Acho que deu para mapear aqui o Daystar como funciona e quebrar o tabu aí de depende de internet. Não é bem por aí. Ok? Me desculpa. Essa função de transmissão de imagem, ela é bem legal. A gente tem uma NET que a gente faz aí toda quinta-feira no refletor 18 Delta, a partir das 21 horário de Brasília. E a ideia aqui é enviar e receber fotografias que são tiradas através do seu celular, tá? O rádio não requer câmera. Você tira a foto com o celular, manda essa foto do celular para o rádio e transmite essa imagem via rádio. Todo mundo que estiver aqui nesse ambiente vai ver essa foto na telinha, tá? O 9700, o 52, o 52 Plus agora vai ver. E quem tiver com o celular antigo conectado ao smartphone também vê essa imagem. Ah, mas hoje a gente tem o WhatsApp. Pessoal, isso é prática de emergência. Antigamente a gente mandava imagens por SSTV, inclusive o THD7 tem o recurso, né? Tem uma câmera opcional que você liga nele. Mas imagina que, por exemplo, aqui, ó, nesse cenário aqui, se fosse, por exemplo, vai, tivemos um desastre recentemente aí no Rio Grande do Sul, infelizmente, né? Mas uma pessoa aqui privilegiada com a visão legal da coisa poderia estar auxiliando aqui na comunicação de voz. E também mandando imagens aqui para quem está aqui embaixo em campo. Olha, tal lugar está interditado, segue a imagem, tá assim, tá? Então, é um recurso bem importante para se usar, principalmente sem internet no ponto a ponto aí, numa questão de emergência. Por enquanto a gente usa para brincar e praticar, mas o legal é uma situação de emergência poder mandar uma imagem via rádio para todos que estão ao alcance. Tá, DR, pessoal, aqui é a lista de repetidoras, famosa lista que eu dei o start aí num projeto brasileiro e graças a um grupo aí que está me ajudando muito aí no WhatsApp, um abraço a todos do grupo aí DR List Brasil, a gente está fazendo é este formato de operação se ser muito mais prazeroso, ou seja, como isso aqui funciona? Chegou numa cidade qualquer aí do Brasil, você vai ligar o modo DR e vai buscar através do GPS, aqui através da sua localização geográfica, a repetidora mais próxima, tá? Seja ela analógica ou digital. A gente já está bem evoluído nesse projeto e o Brasil está bem coberto aí, graças ao trabalho da nossa equipe, tá? E a minha ideia foi sensacional, porque quando você compra esse rádio novo e baixa esses arquivos lá do Daystar, info. Se vier aí 20 repetidoras é muito e todas elas estão bem desatualizadas. Então, graças ao nosso projeto, essa função aqui funciona muito bem aqui no Brasil e atende. Beleza? E aqui ele está falando aqui da conectividade via Bluetooth, né? Com dispositivo Android.
Eu não sei, pessoal. Eu rezo para que esse cenário evolua. Eu sou um pouco animado com o Icon, porque é o único HT aí que está conectando bem com o iPhone. Tem um aplicativo para iPhone, para enviar e receber foto, mensagem. Tem um aplicativo que a gente carrega a imagem do celular direto para o cartão do rádio. O 52 é um celular que conversa muito bem com os AirPods da Apple. Nenhum outro HT faz esse serviço. E eu não creio que a Icon vai fazer a mesma coisa que fez a Kenwood de deixar para trás os usuários de iPhone. Então eu acredito que vamos ter novidades mais para frente, tá? Vamos se conformar com isso aqui, que já é um grande passo, né? Ó, tá mostrando aqui na ilustração o cara com o HTzinho da Icon, conectado ao Android, ó, sem fio, tá vendo? Ó, tracejado no modo terminal, né? E aí ele cai na internet e se comunica aqui com o mundo inteiro. Isso é muito legal, viu? É muito bacana. Eu faço com o Kenwood. O problema é que eu sou usuário Apple e para mim entre andar com dois celulares e andar com um celular e o hotspot, eu prefiro andar com um celular e um open spot no outro bolso. Tá. Então, um display largo, mesma coisa do 52 aqui, não mudou nada. Uma coisa bem legal aqui, ó, é um acessório que eu recomendo, não é barato, mas eu recomendo, é o VS3, tá? PTTzinho Bluetooth. É bem bacana esse PTTzinho, dá para usar o celular e o rádio ao mesmo tempo, tá? Então, enquanto você está ouvindo música aí no seu celular, se o rádio falar, ele para, interrompe, tem um botãozinho de PTT, dá para atender também aí chamadas telefônicas. Muito bom. Não é barato, mas vale a pena. E também via Bluetooth aqui, a gente pode trabalhar paralelo com o programinha, né, o RSM1 pro iOS. Isso é legal, pessoal, e é pouco explorado, tá? Muito pouco explorado. Esse software, além de fazer aqui um espelho da tela do rádio, tem outro detalhe, tá? Aqui tem a gente tá cheio de surpresinha, a gente não para. Esse aplicativo atualiza a lista de repetidoras do rádio, tá? Olha para você ver como é que o nosso projeto está avançando e está ficando bem legal. O Fabiano, PO2 Ono, um abraço aí, Fabiano, se estiver vendo esse vídeo aí, cadê? Tô perdido aqui na câmera. Ele é um cabra aí muito inteligente nessa parte de programação. E ele criou um domínio no qual todo o arquivo que eu gero no projeto DR, ele já deixa lá nesse servidor. O Alan também, um grande entusiasta aí, um grande apoiador aí, um cara que soma no Daystar também, criou um domínio facinho aí para poder a gente inserir aqui dentro do aplicativo. Então vai ficar muito fácil, em dois cliques, atualizar a lista de repetidoras do rádio, além de ver ela aqui na telinha do aplicativo, tá? E a parte legal que eu mencionei é aqui a troca de mensagens. A gente tem um chat aqui, ó, que a gente troca mensagens escritas, que nem é o WhatsApp. Só que é muito rápido, né? É muito rápido. Eu mando um texto aqui para um grupo de pessoas e eu dou um clique e o rádio dá uma portadora de 1 segundo e toca para todo mundo ao mesmo tempo. Então, esse software é muito bacana, tá? Esse aplicativo, na verdade, né? Ah, uma operação eficiente Waterfall, a gente já tinha no 52, isso aqui é similar aos rádios de HF, tá? Você liga o Waterfall aqui, você vê onde tem atividade. Bem similar aos rádios de HF. E o famigerado USB-C. Isso aqui já era para ter saído no 52, né? E vamos ver. O próximo que tem que caminhar para isso aqui é o IC705. Mas o famigerado USB-C, isso aqui é padrão mundial, né? Então precisa ter. E como eu falei, chegar na casa de um amigo, pô, deixa eu carregar meu rádio. Não tem preço, pessoal. A gente sofreu muito tempo aí. Agora é hora da gente gozar um pouquinho da tecnologia com nossos rádios. Aqui ele está me mostrando um dual watch. Não tem nada de novo, né? Aqui em cima ele está operando o modo DR, aqui o modo normal. E aqui está invertido o modo DR. Aqui, ó, pode ver que aqui ele está em DV e aqui FM. E aqui ele está os dois em DV, né? Os dois em Daystar. Nada de novidade. O diferencial dele para o 50 é justamente isso aqui, ó. A banda de UHF aérea, tá?
Essa banda é utilizada por forças aéreas, né? Aqui no Brasil é pouquíssimo usado, tá? Tem já gente usando aí, mas eu não vou dar spoiler aqui no vídeo não, porque eles já mudaram por causa de pitimbação, mas eu consigo ouvir uns cabra aí com o UHF aéreo. Bem bacana. E também dá para escutar o Saticom, que é o satélite famoso bolinha, né? Lembrando que escutar não é crime, tá, pessoal? Escuta não é crime. Então, escutar o bolinha aí é livre. Tem nada demais. É que nem um peixão aí digital aí, mas não é crime fazer escuta de frequências comerciais para nós que somos radioamadores licenciados. Tem um GPS embutido, nenhuma novidade, o slot para micro SD. Aqui fala até 32 GB, eu já coloquei 64 no meu 52 e subiu. Aqui tá o X da questão. Eu não confio. Eu já peguei 51 novo, 92 novo, joguei dentro da piscina, tirei o rádio, tava perfeito. Não tive a mesma sorte com 52 não, então. Segue aqui, né? Respeitando as especificações. Eu acho que uma chuva, alguma coisinha, tudo bem, mas fazer as loucuras que eu já fiz, esquece. Tempo de operação da bateria 7 horas e 25 em FM. Essa é a bitelona. Pessoal, essa bateria é legal, mas é inviável andar com ela. O rádio fica muito trambolhão com essa bateria aqui. Dobro da duração quase, né? Mas fica muito trambolhão. Óbvio que aqui tem as limitações, ó, TX RX 1 por 1 para 8 e o power save em alto, GPS off. Ligou GPS, ligou Bluetooth, mudou o tempo de tela, essa bateria vai durar menos, tá? Igual a duração de drone. Os caras pegam drone, sobe o drone, deixa ele parado ali e fala, dura 30 minutos. Sem estar tá gravando, estático, numa altitude. Começou a mexer, cai. E rádio é a mesma coisa. Então outras funções, 750 miliwatts é um áudio bem gostoso de ouvir. É um áudio bem legal, eu gosto do speaker dele, tá? DV Fast Mode In Place of Voices Frame. Que quer dizer isso aqui? Ah, tá. O modo DV rápido de dados, ele usa dados ao invés de frames de voz, né? Seria as imagens lá. Tá, aqui é SO Log, isso tudo aqui. Isso tudo aqui já tinha no 52, não tem muita novidade não, ó. Busca de repetidoras próximas, o voice recorder desde o 51. Ainda vem com external DC power jack. Eu acho que logo logo eles vão eliminar esse cara aqui também, né? Questão de tempo, tá? Porque na verdade o rádio ele não aguenta fazer uma transmissão usando a fonte de energia USB, né? Ele não sabe qual fonte está ali, então mantém esse external aqui. Ele se entra com 12 volts e vai que vai. E o Weather Channel, que pra gente aqui no Brasil não tem muita finalidade. Pessoal, o comparativo aqui é só entre os rádios atuais, tá? Que são produzidos. Hoje, se você quiser um HTD Star, você tem essas opções, tá? Um 50, o 52, que ainda vai ter no mercado, acho que até acabar estoque, e o 52A Plus. Então vamos lá. Diferenças principais aqui: Bluetooth. O 52 tem, 50 não tem, tá? USB port, ó. 52 Plus já veio C, aqui micro USB que está bem defasado, e o 50 já tinha o C ali faz tempo. Compartilhamento de imagem nos três, lembrando que o 50 é monocromático, tá? A foto parece preto e branco. Waterfall também nos três. Todos são IPX7. Todos têm a banda de recepção aérea, com exceção aqui do UHF, que só está presente no 52. O que é a banda aérea em UHF? É os 200 MHz até 300 e pouco. Tá? Então, se você não quer gastar a mais por conta disso, vai de 50. Eu não acho a economia válida. Agora depende. Eu, por exemplo, eu tenho intenção de ter um 52 aniversário e um 50 para bater lata, que é legal. Tá? Radinho bem mais barato aí, aguenta a pancada, viu? Todos eles aceitam cartão de memória, todos eles têm o um receptor de GPS, todos eles tela colorida, todos eles com o mesmo speaker aqui, ó, o mesmo alto-falante de 750 miliwatts, que é muito bom. Tempo de operação de bateria aumenta um pouquinho aqui, eu acho que por conta do display monocromático e não ter
a tela não ter aí o Bluetooth, né? Número de canais de memória. Pessoal, eu para mim isso aqui já é limitado, tá? Eu tô beirando isso aqui, ó. Todos os meus rádios beiram aqui as 500 memória. A gente tem 1000 no 52, né? Tamanho é um pouquinho maior aqui o 52, já tem vídeo meu comparando aí. E peso, a gente tem 30 gramas a mais aqui no 52. Beleza? Aqui eu já fiz vídeo mostrando, mas o 50 ele não tem o Bluetooth, não tem a escuta aérea. Faltou colocar aqui que ele não escuta de estar nas duas bandas, tá? Ele se você sintoniza, mas se a de cima falar, a de baixo entra em mudo e vice-versa. Então, toma cuidado aí para comprar um rádio pensando que vem uma coisa e vem outra. Beleza? Essas são as especificações aí do rádio. E que a gente tem mais aqui pra. Tem a brochura? Vamos ver como é que ficou a brochura desse rádio aqui. Vamos ver se vai abrir ou se vai baixar um PDF. Baixou, olha aí que coisa linda, hein? Olha que coisa linda a brochura dele. Nós vamos comparar com a do ID50, 51 que está aqui no pente, ó. Apenas 2.400 unidades. Volto a falar que é um rádio desse. Procura garantir. Quem tem, tem. Quem não tem, vai ficar sem, hein? Um nível a mais na sua experiência com Daystar. Dizendo aqui, ó. Ênfase aqui no USB-C, né? Aqui, se você escanear, você vai ter mais detalhes. Eu acho que mais detalhes que isto é pouco. Bom, é normal que o evoluir das coisas acaba deixando aí as coisas até menos, como que eu posso dizer, com menos acessório, né? Mais economia. Enfim, aqui é a página do rádio, né? A página do aniversário, na verdade, né? Página de aniversário. E tá dizendo que a Icon comemora 60 anos este ano e quer mostrar pra gente a gratidão profunda durante os 60 anos, tal. Aqui tá o presidente. Isso aqui depois vocês podem aí entrar com Chrome e fazer a tradução e ler tudo isso aqui. Tá. Então, essa é a página do aniversário. Não mostrou nada, hein? Não mostrou nada aqui do rádio de HF. Esse rádio nós vamos ter que esperar a feira de Tóquio aí para poder ver esse rádio. Aqui tem a história, né, dos rádios. Todos esses rádios estão lá no Museu da Icon. Pretendo mostrar para vocês aqui no canal. Tá, e aí começa aí, ó. Desde o antigão até o moderno. Beleza? Então, ó. Quando eu falo que a coisa evolui e vai ficando mais, talvez mais econômica, olha a diferença da brochura do 50, do 52, para o 51. Pessoal, olha a diferença. Veja bem, eu acho que hoje tem mais entusiasta de rádios HTs Daystar do que em 2014, né? Em 2014 soltaram 5 mil unidades do 51 de aniversário. E olha como é que era. Ele era bem bonito, ó. Eu vou abrir um aqui para mostrar para vocês. Ele saiu em cinco cores, né? O pretão tradicional com a faixinha dourada e os outros aqui com a faixinha prateada, com a diferença do logo aqui. Teve grande mudança lá na época? Sim, teve, ó. Ele mudou de. Porque nessa fase aqui foi quando saiu o 51 de linha para entrar o 51 Plus. Então, logo, o 51 aniversário é a mesma coisa do 51 Plus, que é o que está acontecendo hoje com o 52. Mas olha que mudança significativa da época, hein? O 51 normal só fazia comunicação de dados a 950 bytes por segundo. Já com o Plus e o aniversário, que é um Plus, né? Essa velocidade mudou. Então a gente percebe isso nas nossas trocas de imagens, que uma imagem enviada nos low speed, né, que é a velocidade baixa, demora muito mais que no fast data. Isso aqui foi um avanço muito bom mesmo e bem perceptível, tá? E aqui, ó, a propaganda da época, né, fazendo aí o modo terminal, né,
com cabo, né, dispositivo Android. E o mimo da época, que é um mimo bem legal, era essa antena aqui, ó. Essa antena, ela é muito boa. Tem vídeo no meu canal mostrando o rendimento dela. Essa antena é espetacular. É um item que é assim, quem tem, tem. Quem não tem, não vai ter, hein? Ó, aqui, ó. Pode buscar no Google aí a referência dela aí, ó. Que é essa aqui, FAS270 Eco, tá? FAS270 Eco. Vinha na edição de aniversário. Essa aqui, quem tem, tem. Quem não tem, não vai ter. E aqui mostra aí todas as vantagens da época aí. Foi uma evolução muito grande do 51 normal para o Plus, né? E, óbvio, o aniversário, que é uma versão colecionável do Plus, tá? E aqui ele mostra todos os opcionais, acessórios, enfim. Tá? Voltando aqui para o site da Icon. A gente tem aqui, mas eu acho que é só isso aí. Eu gostaria que esse rádio viesse com Wi-Fi embutido, tá? Não veio. Quem sabe nas próximas versões, mas ele atendeu bem. A PRS, a Icon nunca olhou para PRS e não vai ser agora. A gente já está acostumado. Então, diferença do pacote, né, da caixa. Olha só. Isso aqui é uma caixa do Plus, tá? Do 51 Plus da época. E essa era a caixa do 51A de aniversário. Ele vem escrito Plus aqui também, ó. Tá? Porque na verdade ele é um 51 Plus, mas é um 50 anos de aniversário da Icon. Tá? Então a caixa era diferente, logo a caixa do atual também tá diferente. A Icon sempre usou esse tipo de caixa, sempre assim, ó. Papelãozão, as listrinhas, modelo do rádio, sempre. Ela, a única vez que mudou foi no 705, né? Veio com caixa colorida, bonitona, estampada, e agora tá mostrando aí a caixa bonitona que tá vindo no 50, tá? Eu vou abrir aqui esse 50 aqui só para mostrar para vocês como era na época. Isso aqui também é uma peça de coleção. Pessoal, olha só o detalhe, tá? Este rádio é para fazer inveja para qualquer colecionador. Olha só. Esse plástico que está aqui na tela, com os cantinhos enrolados, opa, tem que tirar com cuidado, porque isso aqui é da coleção. Esse plástico é o original que veio com ele, tá? Esse plástico tá aqui desde 2014, tá? O rádio meu é um cinza, né? Um cinzentinho, tá? Vinha com a bateria fina. O rádio é novo, tá? Deixa eu ligar ele aqui, vamos ver se tem bateria ainda. Não tem bateria. Tá muito tempo guardado. Vou pegar uma bateria aqui para ligar para vocês verem aí o boot dele com o logo dos 50 anos. Aqui. Olha lá. Edição de 50 anos. Esse é o boot que dá e mostra a tela. O rádio está totalmente resetado. Tá, totalmente. É um rádio novo que vai fazer parceria aí com o Icon 60 anos, tá? Totalmente novo, ó. E aqui dentro, o que vinha de mimo, vou tentar mostrar para vocês aqui, ó. Isso aqui não foi nem deslacrado. Olha só, cordinha e a cintinha de mão totalmente aqui sem uso, tá? O que mais que a gente tem aqui? Carregador, né? Ele vinha com fonte. Ele vinha com fonte. Aqui está a fonte dele, para carregamento. Tudo impecável. Impecável.
Novinho, olha só. CD, manual, tá? Ele vem com CD. E aqui, ó, a famosa anteninha. Essa aqui era a antena de brinde. Essa antena vale muito a pena, pessoal. Ela tem um ganho excelente. Muito mais útil aí do que a cintinha, tá? Então, essa foi a minha avaliação do que vai ser, como vai ser aí o 52 Plus e 52 edição de aniversário. Eu tô bem animado porque na verdade eu tô sem nenhum rádio desses, né? Eu acabei desfazendo do meu e vou providenciar um para mim, certamente. E vai ser um plus, e vai ser um aniversário. E com certeza eu vou ter no canal aqui para compartilhar com vocês, para mostrar para vocês aí, fazer experiências. Tá bom? Sou Jefferson, P2 Papa Yankee Charlie. Pessoal, não esquece de ajudar no canal. Deixa o joinha, compartilha, comenta qualquer coisa. Eu não ganho absolutamente nada do YouTube. Meu canal não é monetizado, tá? Meu canal não me gera nenhum tipo de lucro aí. Eu compartilho conhecimento com vocês de graça, porque eu acho que o conhecimento que não é compartilhado, ele não tem valor. Mas se vocês ajudarem aí, quem sabe o YouTube dá alguma relevância para o meu canal e começa aí me ajudar com qualquer coisinha. 100 doleta por mês aí na minha conta aí já ajuda a investir num equipamento melhor, câmera, viagens. Eu faço viagens aí para mostrar para vocês aí coisas do nosso mundo aí, tudo bancando com recurso próprio. Não quero pedir dinheiro para ninguém. Mas se você puder, dá o seu joinha, escreve qualquer coisa aí no comentário, comenta, compartilha. Quem sabe o YouTube dá uma relevância no canal aí e um dia a gente começa a ganhar alguma coisinha, por que não, né? Tanta gente falando baboseira na internet aí, contando um monte de mentira, mostrando um monte de coisa que não agreguem nada e ganhando dinheiro, e eu aqui com meu conteúdo para vocês aí de graça, aí gastando meu tempo, dinheiro, recursos próprios, sem ganhar nada do tubo. Beleza? Um abraço para vocês. Não deixa aí de compartilhar o canal, deixar o joinha e comentar. Eu volto depois.